Solta a galinha, Josa. Boa tarde, meu povo. Tudo bem com vocês? Bom, gente, quem aí já almoçou? Bom, hoje eu resolvi colocar um galo, cozinhar um galo no fogão lá dentro de casa, né? Porque choveu esse dia todo, eu não catei lenha. E já tá com uma hora que o galo tá lá no fogo e o galo não cozinha. O galo não cozinha, Rogênio. O galo, eu acho que era velho, aquele galo que o Rogênio comprou um galo, eu acho que o galo era velho. Era melhor ter cozinhado a galinha que o Josinha pegou, né, Josa? Fala, oi, povo bonito, eu peguei uma galinha, minha mãe não quis fazer, pra eu ir fazer o galo que o papai trouxe. Foi, Vi? O galão? O galo não cozinha, tá com uma hora que o galo tá lá no fogo. E o marido tá aqui, ó, na luta, gente, ó. Tá construindo a lajinha onde a gente vai colocar a nossa caixa d'água, né, João? Ó o João lá, ó. Oi, João. Oi, e você, Pedro, tá desanimado? Filho, pega lá aquele bloco lá. Meu Deus, 1h42. E o galo ainda não tá cozido. O marido já até desanimou que tá ali, ó. Preparando um fogo pra quê? Vai. Pega lá o tacho. Vai ajeitar um leitão ali, gente. O leitão vai ficar primeiro pronto, mais primeiro pronto, no jeito do que o próprio galo. Haja gás, viu? Deixa eu ir lá ver como é que tá a situação daquele galo, porque eu quero comer um galinho agora. Enfim, tá saindo o galo. Tá saindo o galo? Não, tá pronto o galo, né, meu povo? Meu Deus do céu, que demora, viu? Deixa eu colocar um cheiro verde aqui, porque o povo ali já tá tudo com fome. Olha aí o nosso galo, gente, que maravilha. Um galinho. E a sensação que eu tenho é que o galo ainda não tá cozido. Mas o bicho é duro mesmo, viu? Enquanto isso aqui fora, ó, o leitãozinho ali, ó, tá já quase no jeito, viu? Aguinha fervendo. E o Thiago e o marido dando um trato. Comendo aqui, ó, na panela, meu povo, porque eu sou dessa, sabe? Mas pensa num galo duro. Como disse minha amiga aí, eu tô comendo mesmo é na força da fome, porque, sinceramente, dá não, viu? Ô, bichinho duro, rapaz. Cheguei com meu boa tarde, meu povo. Tudo bem com vocês, gente? Pois é, apareci por aqui, meu povo. Gente, você acredita que teve uma pessoinha aí que acho que não gosta muito das coisas que eu publico, pegou e colocou lá que era pra mim. Como é que foi, gente? Quero lembrar. Enxugar gelo, caçar coquinho e chupar prego. Só porque eu não gosto do que eu publico. Aí eu pensei comigo, mas quem tá mandando essa danada, né? Tá observando minhas coisas, olhando. Se ela não gosta, por que não vaza, né, gente? Cada uma, viu? A gente tem que tá escutando essas coisas, ter que ler esse tipo de comentário é só por Jesus na causa, viu? Mas é vida que segue, tô aqui, ó, linda e forte, e ainda me chamou de feia. Logo eu, feia. Rapaz, olha bem pra essa neguinha aqui, ó, feia, hein? Sei não, viu? Misericórdia, coitada dela, gente. Gente, coloquei aqui, ó, um tacho pra aquecer de coalhada, porque eu vou preparar um requeijão. Mas eu vou tirar um pouquinho dessa coalhada aqui pra mim tá comendo. Olha que delícia, coalhada. Olha, quem gosta de coalhada assim, ó? Tudo de bom pra comer com açúcar, viu? Olha, vou tirar aqui um pouquinho. Cadê o seu copo, Pedro? Aqui, eu não consigo colocar lá, tem que levantar. Me dá aqui o copo. Chegou a hora gostosa de preparar uma delícia. Tô aqui com a minha boa e velha panelinha, companheira minha. Eu gosto de fazer nela, gente, requeijão, porque ela é um material bem grosso, então é muito bom mesmo usar ela. Olha aqui. Agora aqui, ó,
É, deixa o negocinho fritando. Eu vou colocar mais manteiga, viu? A hora gostosa é a hora do quê? De rapar, gente, olha. Mas aí tem muita rapa, viu? Josa, é gostoso? É muito gostoso. Tá bom, João? Maravilha? Uhum. Josia não quer guerra com ninguém, viu? Olha lá. Isso é saúde, meu povo. Isso é saúde. Deixa eu mostrar aqui pra vocês o espetáculo que tá essas plantinhas minhas aqui, essas florzinhas simples, olha. Eu acredito que o nome dessa plantinha aqui também é Cosmo, né? Olha. E olha as borboletas aqui, tudo bailando. Olha, que gracinha, tá cheio de botãozinho. Aqui embaixo tem um pé de babosa. Eita, que esse pé de babosa é milagroso, viu? Aqui tá a crista de galo. Olha que linda que tá. Bom dia, meu povo, tudo bem com vocês? Gente, eu estive um pouco aí, ó, sumida daqui. Mas é que o Josias tá tão enjoadinho, o bichinho tá bem resfriadinho e tá me dando um trabalho. Gente, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Eu tô desde cedo chamando a minha porca e a bichinha não aparece. Aquela porcona enorme minha. Todo dia de manhã cedo a bichinha já tá aqui, ó, pedindo comida pra mim. E eu tô desde cedo chamando ela. A não ser que ela esteja deitada em algum canto aqui no meio desse pasto, porque o pasto aqui é grande, né? E ela tenha, de fato, parido. Entrar aqui dentro para procurar ela, eu não vou, porque se ela tiver parido, ela vai querer me atacar. Só que eu tô achando tudo muito estranho, muito silêncio, ela não faz barulho, não faz nada. Tá uma chuvinha mansa aqui, ó, que delícia. Maravilha, viu? Fechando o mês com chuva. Gente, ó, a porca apareceu aí com a fome maior do que ela. Bom, não sei se a bicha pariu por aí pelo mato, porque ela ainda tá com o barrigão, mas olha o tamanho das tetas da bicha, tudo descido pra baixo, olha. Vou ter que trazer já mais comida aqui pra ela, viu? Porque ela tá com fome, ó. Vou lá pegar. Josa! Como é que pode? O sol tá tão quente desse jeito, nem parece que choveu. Meu Deus do céu! É o fim do mundo. Ó, choveu, ó. De passar enxurrada pelo quintal. Oi! Pode quietar, viu? Olha, gente, imbu. Lá nas pontinhas, tanto de umbu que tem aqui. Eu tô reparando agora que tem um punhado de umbu no pé de umbu. Olha só, não sei se eu consegui mostrar pra vocês, mas tem um punhado de umbu. O céu tá limpo, tá trovejando. Pra lá, tem, apesar que pra, bem pra lá pro fundão tem umas nuvenzinhas um pouquinho carregadas. E tem previsão de mais chuva pra mais tarde, viu? Vamos ver, vamos aguardar, né? Mas que o sol já tá quente, tá demais, meu povo. Você tá doido, olha. Apesar que aqui também tem umas nuvens escuras, tá vendo? E o Josia tá aqui, ó, alimentando as galinhas. E a ousada tá aqui, né? Eita, amor, vai pra casa do seu dono, vai. Olha, meu povo, lá vem chuva novamente, hein? Glória a Deus, que maravilha. Finalzinho de março, abençoado, viu? Que maravilha. Mas, sinceramente, eu tô muito preocupada com a porca, não. Os porquinhos, que eu tenho certeza que aquela porca pariu, viu? E escureceu tudo por aqui, viu? Vocês têm medo de temporal, meu povo? Olha aí, ó. Maravilha. Bom dia, mundo. Bom dia, povão bonito. Bom dia, minhas criação. Gente, olha onde tá minhas angolinhas aqui, ó.
tudo me pedindo comida, porque eu ainda não cuidei delas. Ó, as galinhas tudo perto de mim, tá vendo? Ó, esperando eu levar comida pra elas. Ai, que linda minha flor alamanda, gente. Olha que coisa mais linda. Bom, vamos começar aí, ó. Mais um dia com a graça de Deus. E deixa eu ir lá cuidar das minhas criações, que as bichinhas tá tudo aqui me cercando. Olha. Vamos que vamos, vamos. Vem, vem. Ó, vem tudo atrás de mim, gente. Olha que gracinha, ó. Ó, na onde eu vou, as bichinhas vêm tudo atrás. Olha aí, ó. Cheguei com meu boa tarde, meu povo. Deixa eu catar essas cajamangas aqui no chão, que foi o papagaio que derrubou, pra me levar lá pra porca. Deixar lá pra quando ela aparecer, pra tá comendo. Olha que judiação, meu povo, olha. Derruba tudo. Por que que os bichos não pegam só uma fruta, né? Eles têm que derrubar uma, derruba a outra. Olha que dó. Olha quanta cajamanga. Meu pai amado, viu? Só pra destruir. Ainda bem que as galinhas também comem. Mas é muito desperdício, né, gente? Olha isso. E tem mais aqui, ó. Este aqui é meu pé de cajamanga, ó. Que fica aqui na frente de casa. Aqui tem uns pneus parados aqui, ó. Eu já vou ter que tomar providência pra tá colocando terra pra plantar. Porque choveu, ó. Já acumulou água. E não pode, não. Tá vendo? E a porca, ó, tá lá pro fundão, ó. Vou colocar aqui, que na hora que ela chegar aqui, ela vem e come. E de fato, viu, meu povo? Ela pariu. Ontem o marido chegou, foi olhar, ele disse que viu, não sei se foi 5 ou foi 6 leitãozinhos. Eu achei pouco pelo tamanho dela. E aqui tá as menininhas reclamona. Na onde eu... Vou, quando eu saio aqui fora, as bichinhas tá atrás de mim, viu? Gente, meu pé de mamão ali, ó, já tem mamão maduro. Eu percebi, ainda agora que eu vim aqui, aí o tucano tava ali, ó, numa daquelas galinhas do mamão. Aí eu rodeei por lá e vi que tem mamão maduro. Vou dar um jeito de tirar, né? Olha só os mamão. Tentando dar um zoom aí, ó. Mas tem mamão maduro. Que delícia, viu? Vou dar um jeito de girar esses mamão. Senão o tucano vai comer tudo. Já basta as maritacas lá derrubando tudo. As nossas cajamanga. Vou aproveitar pelo menos um mamão. Deixar um outro pra eles comerem, né? Porque tem que deixar um pros bichinhos comer mesmo. Mas um pra mim eu vou tirar. Não sei se eu consegui mostrar pra vocês, mas tem mamão maduro. Boa tarde, meu povo. Apareci por aqui. Bom, gente, cedo eu tava fazendo umas correrias aqui. Acabei que nem conversei com vocês. E depois eu fui pra cidade pra fazer compra, né? Cheguei agorinha. Quase agora mesmo. Fui fazer compra. E tava morrendo de vontade, gente, de comer uma salada de tomate. Olha, o marido já tinha falado pra mim que o tomate tava caro. Mas eu não imaginava que tava aquele valor. O valor... Todo esse valor, gente. Tava R$9,99 o quilo do tomate, aquele tomatinho simplesinho, rasteirinho. Eu falei o quê? Olha, tô com os tomatinhos plantados aqui no sítio. Eu vou esperar o bichinho produzir pra mim comer. Mas comprar o tomate lá pra mim pagar R$10 no quilo, vou não, gente. Sinceramente, vou ficar com vontade de comer a salada de tomate. Mas eu não vou pagar R$10 no tomate de forma alguma. Você tá doido, gente? As coisas, onde é que a gente vai parar com esse valor das coisas? Deus me livre, viu? Vou lavar uma roupa. Ia dizendo lavar a roupa. Mas o Josia tá aqui e eu já tenho que o quê? Dar um banho, a benção, gente. Dar um banhozinho nele, porque esse menino foi... Acordou cedo demais hoje e tá até agora sem dormir, meu povo. O que que eu faço com uma benção dessa, gente?
Pegou meu pote de creme que eu comprei ali e derramou tudinho, meu Deus. Olha a cabeça do menino, olha o tanto de pote de creme, ó. Derramou meu... Aí, isso daqui, ó. Derramou meu creme. Já tá tudo tão caro, as coisas nem uma escala mais é barato e o menino derramou. Olha, tá doido. Tá? Tava cheinho, ele derramou. Né, Josa? É pra acabar. Pelo menos agora tá cheirosinho, ó, de tanto creme. É pra acabar. É pra acabar com o piquinho de Goiás. Tá... Boa noite, meu povo. Olha aqui, ó, meus meninos bonitinhos. Pra onde tá indo? Pra igreja. Pra igreja, meu filho, essa eu hora. Eu... É. Vai com Deus, viu? Tá bom, vai com Deus. Eita, que a moto tá só pro Jesus na causa, hein? Vocês vão chegar lá na hora do amém. Vai chegar na hora do amém, não vai não, Thiago? Que essa botinha sua aí, você vai chegar na hora do amém, meu filho. Sou criança, Senhor, mas desejo seguir os teus passos na senda de luz. Cheguei com meu boa tarde, meu povo. Gente, quero mostrar pra vocês os filhotinhos da porca, né? Cadê, Rogério? Olha lá, um correu pra lá. Ah, eu vou virar aqui pra mostrar pra vocês, meu povo. Que gracinha que é os filhotinhos da porca. Tá voltando. Correu pra lá. Mas tem quanto aqui? Quatro só? Seis pra lá. Ai, que vontade de pegar. Não dá nem pra mostrar aqui, ó. Vai lá, vai vir em cima, Rogério. Olha isso aqui, ó. Olha o bitelo. Vê lá. Olha, não dá nem pra ver que é marronzinho na terra, ó. Sujo. Um, dois, três, quatro. Olha aí, gente, olha. Ê, bitelona. A bicha só deu seis porquinhos, uma bicha desse tamanho. Olha aqui do lado de cá. Olha, gente, que vontade de pegar, só que a porca vem em cima de mim. Tô aqui, meu povo, ó, lavando roupa, gente. Pois é, lavando roupa. Deixa eu falar uma coisa pra vocês, gente, a respeito da porca. Eu tô começando a acreditar que aquela porca teve mais de seis leitão. E o que que aconteceu? Ela deve ter dormido em cima dos leitãozinhos, né? E pra quem não sabe, algumas porcas têm o costume de quando seus filhotes morrem, elas comerem a própria cria. Pois é. Porco tem dessas coisas. Então, porque hoje, agora de tardezinho, o marido foi contar lá os porquinhos e só tem o quê? Cinco leitãozinhos. Cheguei à conclusão, porque ontem nós contamos, tinha seis, que de fato possa ter morrido deitado por cima dos leitãozinhos e ela comeu o leitão, gente, porque só tem cinco leitãozinhos. Que pena, viu? Então, pode ser que ela tenha dado mais de seis leitão, né? Porca é muito grande para ter dado apenas seis leitãozinhos, né? Então, pode ser que ela tenha parido mais de seis leitão. Aconteceu que estava no dia da chuva, ela deitou por cima e matou esses leitão. Apesar que esses dias, a noite passada e a noite retrasada, já não choveu, né? Mas, como ela é muito grande e exagerada, ela pegou e matou os próprios filhos. A bichinha é cuidadosa. Cuida bem dos filhotinhos, mas acontece, né? Acontece. Coisas da vida. Bom, vou terminar de lavar minha roupa aqui, porque tem roupa, viu? Tem muita roupa pra lavar mesmo, meu povo. Soro. Olha aí, os leitãozinhos. Eita, até eu assustei. Mas que angola terrível, né, rapaz? Gente, me perguntaram a possibilidade de ter entrado algum cachorro, algum bicho aqui, ter catado os leitãozinhos. Pode descartar, viu? Porque a bicha é valente, é bruta. As angolas, as galinhas, viu? Isso ela não mexe, não. Mas se entrar um cachorro aqui e ameaçar os filhos dela, rapaz, a bicha vira o jiraia.
as angolinhas tinham pulado na costa da porca. Que bichinha terrível, viu? A porca te come, viu? A porca come vocês, a porca come. E eu já vou de boa noite, meu povo. Encerrando o nosso dia de hoje por aqui. Ó, os papagaios chegando aqui pra acabar com tudo. Tá escutando, gente? Olha aí, ó. Chega acabando com tudo, viu? Olha. Eita, que eu não posso ter mais nem fruta aqui no sítio. Gente, esses papagaios tá acabando com tudo, meu, aqui no quintal, gente. Meus pés de cajamanga lá na frente, a cajamanga derrubou tudo, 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 tudo. O pé de mamão meu ali também, misericórdia. Olha. Mas tá bom. É a natureza, né? E é isso aí, meu povo. Amanhã é um novo dia. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. E o meu tchau, tchau por enquanto, né?